sala de cultura Leila Diniz é uma iniciativa da imprensa oficial do Estado do Rio de Janeiro e tem como objetivo ser mais um espaço na comunidade de Niterói, na região metropolitana, para prestigiar artistas. Nós aqui na imprensa oficial abrigamos todo tipo de manifestação artística e a característica maior é que não há custo nenhum para o artista. A imprensa oficial, ela patrocina na medida do possível. Vocês estão vendo, são instalações simples, né, mas de bom gosto. Então, temos apoiado há 2 anos e a Sala Leila Diniz está definitivamente inserida no calendário cultural de Niterói. Feliz aniversário para a Sala Leila Diniz e queria dar parabéns para a imprensa oficial pelo carinho que tem dado essa continuidade ao projeto, que eu acho muito bacana a proposta de ter um espaço livre de ocupação artística e gratuita. E queria dar parabéns a todos que estão aqui ocupando essa sala de forma artística. Dizer que eu tenho muito orgulho de estar aqui. A minha mãe é de Niterói, ela nasceu em Niterói. Toda vez que eu venho aqui é um prazer enorme e mais prazeroso ainda ver que a sala está crescendo em todos os sentidos. Está crescendo de pessoas que frequentam, da multiplicidade, que eu acho que é a coisa que mais identifica com a minha mãe, que sempre foi aberta a todas as raças e crenças e credos e personalidades e diferenças. Então, eu acho muito importante que esse seja sempre um espaço aberto a essa multiplicidade. Estou vendo que é isso que tá acontecendo aqui. Fico muito feliz. Todos aqui, brindando esses 2 anos da Sala de Cultura de muito sucesso, muitas exposições, todas belíssimas. Agradecer a essa oportunidade e queria dar os parabéns ao curador dessa exposição, Zé Roberto Graona, queria chamá-lo aqui também. Bom, queria obviamente agradecer as artistas. É importante vocês entenderem que quando a gente faz uma exposição como essa, nós não temos patrocinador, isso é feito na base mesmo da coragem, do amor à cultura, né? E as artistas fizeram, todos os trabalhos foram feitos exclusivamente para a exposição. Portanto, elas dispuseram do seu tempo, cada uma, obviamente, né, para criar alguma coisa exclusivamente para essa exposição. Então, isso é uma coisa muito importante a gente ressaltar isso.
especialmente nós que trabalhamos com arte, com exposição, com pintura, desenho, a gente sente uma dificuldade muito grande para conseguir espaço para expor, conseguir espaço para mostrar o trabalho, especialmente quando você procura mesclar artistas jovens com veteranos. Então, essa sala, Leila Diniz, esse espaço, ele é a prova cabal de que, quando se tem vontade política de fazer cultura, as pessoas fazem. Se tivéssemos pessoas com esse comando, como o Haroldo idealizou, em cada instituição pública, você teria espaço para expor, para fazer poesia, para trazer esses jovens, para fazer música. Então, esse espaço é muito precioso, né? Espero, conforme a Janaína disse, tomara que a gente comemore 3, 20, 30 anos. É isso aí, obrigado. Tenho alegria de falar que há 2 anos atrás nós recebemos um convite para inaugurar, participar da inauguração de um novo espaço na cidade de Niterói, que é a Pregaria As Artes. E viemos aqui conversar com o Haroldo, com a Renata a respeito disso e trouxemos um quarteto, um pianista, para representando o programa Aprendiz, que é uma ação que acontece dentro das escolas da rede municipal de ensino, hoje sob a administração do Instituto Memória Musical, em parceria com a Fundação de Arte de Niterói, e que atualmente atende cerca de 1.500 alunos com aulas de músicas dentro das escolas. Então, para nossa alegria, nós fazemos parte da história da sala de cultura, né? A partir daquela apresentação, que foi fazendo parte da inauguração da sala, o Haroldo e a Renata convidaram para que a gente desse início a uma série de concertos mensais aqui na sala de cultura. E esses concertos têm ocorrido ininterruptamente desde então. Estou com vocês, alguns dos alunos do programa. A gente está com uma parte da orquestra na Europa estudando, então hoje não podíamos ter a orquestra, mas temos aqui excelentes representantes. Aproveitem.